mas às vezes acorda sem fome. Há 12 anos que quase não come. Olha a bolacha, Maria, no chá, e engana a gata com bombons rajá. Lourdes folheia sua TV guia, enquanto põe as conversas em dia. Queixa-se a gata de ingrata da nora, enquanto Mário, marido, está fora. Lourdes diz que é bom ter com quem falar. O Mário nunca foi de conversar. A gabardina foi para surgir, assim como assim não tem com quem sair. Ah, Lourdes, deixa andar. É assim que o tempo para, para o poderes passar. Marido não quis sobremesa, dessa vez não apareceu na empresa. Talvez tivesse em mente outros planos, lá bem dizer já lá vão 12 anos. Lourdes digere diversos amargos e abre mais uma garrafa de magos. Enquanto Mário, marido, não chega, a ver se o raio da gata sossega. Lourdes levanta os dois pratos da mesa. Já não é desta guardada surpresa. Atrás do peito restos de mágoa, no meio da mesa um vasinho com água. Olha, Lourdes, deixa andar. É assim que o tempo para, para poderes passar. Quem sabe alguém que devolva amanhã os 12 anos mais dessa manhã. Alguém que traga uma história, um ramo de flores e uma boa desculpa. Olha, Lourdes, deixa andar. É
parece que o tempo para para o poderes passar. É assim que o tempo passa para o poderes parar.